tarde para você de casa, sejam todos bem-vindos ao nosso programa Tarde Mais, aqui na Telecab Canal 10. Hoje, sexta-feira, coisa boa, dia de você dançar um forrozinho, né? Porque hoje é dia de você sair para tomar aquela gela, mas antes de você sair, obrigado a você pela audiência, obrigado a você que está conosco desde cedo, acompanhando a nossa programação aqui da Telecab Canal 10, e a partir de agora está conosco aí, acompanhando o nosso Tarde Mais. Já almoçou, já está aí no sofá, já está aí deitado, assistindo pela tela do celular, do notebook, até mesmo pela TV, ou quem sabe aí assistindo a gente também através do nosso aplicativo Telecab Play. Muito obrigado a você pela audiência. Programa de hoje, minha gente, é sexta, a gente tem que relembrar alguns pontos legais que aconteceram durante a nossa programação aqui na Telecab. Inclusive, hoje eu vou dar um giro por várias cidades por onde nós passamos. E a nossa primeira cidade que a gente vai é lá para a cidade de Patu, cara. Patu, cidade linda de verdade. Se você não foi a Patu, visite. Lá em Patu, meu amigo, tem muita coisa bonita. Terra de gente boa. Inclusive, lá em Patu, eu conheci Pio, que é um cara que ele é Pio, Pio empresário, Pio das facas. O cara é de tudo. E lá em Pio, esse rapaz, esse senhor, ele constrói facas artesanais, cara. E ele manda a faca para todo o Brasil. Inclusive, pessoas de outros países já tiveram o prazer de ter uma faca produzida por Pio. Então, a partir de agora, a gente vai lá na cidade de Patu conhecer um pouco da história desse empreendedor e desse artesão. Roda na tela! Rapaz, ainda continuando aqui pela cidade de Patu, como eu falei, né? Aqui a gente tem muitas histórias para contar. E agora eu vou conversar com Pio das facas, Pio do hambúrguer, Pio de tudo. Seja bem-vindo, Pio, ao nosso programa, viu, rapaz? Tá, joia, perfeitamente. É, o nome do Pio é Pio o quê? Pio Danilo. Pio Danilo. É. Mas pode ser conhecido como Pio das facas, né? Não, tem gente que me chama Pio das facas, tem gente que me chama Pio dos hambúrguer, Pio lanche. Pio Lanche. É, e tem gente que me chama só Pio. Eu sou conhecido aqui em Patu, todo canto onde eu chego é Pio. E eu fiquei mais impressionado que o nome do senhor realmente é Pio, não é apelido não. É não, é meu nome mesmo, é Pio Danilo. E me diga uma coisa, como é que surgiu o Pio das facas? Porque o senhor fabrica facas artesanais. É. Isso veio de onde? Geração, veio dos seus avós? Como foi as histórias aí? Não, na verdade isso aqui começou... É, mas assim, pelo uma necessidade, assim, eu cheguei no comércio, comprei uma faca lá. Isso em que ano? Eu trabalhava em Natal, estava há uns 10 anos atrás, era mais ou menos um 2000 mais ou menos. Há 23 anos atrás? Não, eu acho que... Mais pra cá um pouco, mais pra frente. 2008, 2010 mais ou menos, eu tava em Natal. Aí eu fui lá numa loja lá e comprei uma faca cara. Na época cara, uma faca grande, boa, que era pra mim. Eu gosto de cozinhar, né? Tratar galinha, coisa, osso de bode, essas coisas. Cheguei em casa, todo empolgado com a faca. Fui tratar uma galinha, no primeiro corte que eu fiz, já abriu logo uma boca. A boca que você diz, ela quebrou aqui. Um dente na faca. Eu digo, minha nossa senhora, que faca ruim é essa? Aí eu sou meio curioso, eu mexendo na internet, eu vi os caras fazendo faca e fazendo as trempas das facas. É o que foi que eu fiz? Sim, o senhor foi na internet, procurou como fabricava uma faca. É. Aí o que foi que eu fiz? Tirei o cabo da faca que eu comprei, tirei a boca, afinei o gumo e fui... temperar ela. Eu temperei a faca, dei a trempe nela, né? Endureceu. A faca ficou dura. Mas ela ficou tão dura de um jeito que eu peguei na ponta dela uma coisinha, aí tuf, quebrou, ficou quebradíssima. E agora? Não prestou, não. Aí eu fui pra internet olhar, aí veio um tal do revidimento. O que é o revidimento? Você pega a faca e vai passando ela novamente no fogo até ela azular. Quando ela tá azulando, ela já fica mais maleável, ela fica dobrando. Aí eu testei, ela não quebrou mais. Aí eu testei o corte, ela tava dura. Aí eu botei o cabo, fiz com a faca que você comprou? Com a faca que eu comprei. Aproveitei só o material. Aí
peguei, fiz o acabamento, tudo, botei o cabo ficou muito bonito e tudo. Aí eu caí na besteira de levar ela pra praia, lá pra casa do meu irmão. Quando meu irmão viu a faca, não, eu vou ficar com essa faca pra mim. Eu digo, não, não, eu faço uma pra você. Aí foi onde começou tudo. Aí foi daí que você construiu a primeira faca do zero. Aí eu... construiu essa faca aqui que tá aqui. Essa faca aí eu comecei a construir do zero. Que é essa belezura aqui que eu vou ter. Essa daqui. Essa daí foi a primeira faca que eu construí. Por sinal, ficou com o meu irmão, pra Paulo. Me diga como é que foi a construção dessa faca aqui, essa fabricação dessa faca. Essa faca, a primeira vez eu fui pesquisando, eu comprei o aço, eu pedi o aço na internet, né? Sim, então quer dizer que isso aqui o senhor não foi numa loja de ferragem qualquer e comprou não, não o aço, não? Não, não, porque não é todo o aço que dá tempo, não. Todo o aço pega tempo, não. Tem o aço inox, tem deles que não pega tempo de jeito nenhum. A tempo é que o senhor tá falando é o quê? É quando endurece ela. Sim, no caso, o senhor bota no fogo para esquentar, para que o aço fique maleável. Fique duro. Ele fique não, duro. Fique mole para depois o senhor consiga mexer, para no caso fazer o formato da faca. Não, aí se dá o nome do revidimento. Sim, revidimento. Quando você bota ela no fogo, quando ela está bem vermelhinha, o que é que acontece? Você cobre ela para ela não pegar vento. Aí o aço está destemperado. E se ela pegar vento? Aí ela endurece. Sim, entendi. Aí não pega vento. Aí pronto, aí fica. Aí você trabalha ela chega a esse ponto aí. Quando você dá o acabamento nela todinha, o que é que acontece? Você leva pro fogo, ela tá bem encarnadinha, bem vermelhinha mesmo, como se diz na história. Aí toma no óleo. Eu gosto de temperar muito no óleo diesel. Aí eu tempero no óleo diesel, aí eu boto no óleo. Então, aí ela endurece. Aí eu, quando ela endurece, aí eu dou uma voltada nela, bota no fogo novamente, quando ela tá azulando, aí ela tá no ponto. Então, pro pessoal de casa entender, quer dizer que o senhor pega uma chapa como essa. Essa daí. Uma chapa. Aí o cliente vem aqui e traz o modelo da faca que ele quer. Ele escolhe o modelo. Ele escolhe o modelo. Ele faz o modelo dele. Ele faz o modelo, ó, que é desse jeito aqui. Aí o senhor pega esse modelo, como já tem um modelo aqui, coloca aqui, depois que faz esse modelo aqui, o senhor pega e ela já fica assim. Ela já vai pra... Aqui já tá no modelo, né? Já tá coisada. Aqui vai ser temperada. Pronto, aqui ela só foi cortada. Só foi moldada. Aqui ela tá moldada, não sabe? Tá desenhada, tá moldada. Aqui ela tá mole. Aqui ela não tá pra ainda pra ser usada. Não pega corte. Ela pega corte, mas perde logo o corte, rápido. O que é que acontece? Vai temperar. Bota no fogo. Ela fica bem vermelhinha, bota no óleo. Aí tira, ficou dura, temperou. Quando ela mostra a marca da trempa todinha. Aí temperou, aí você tira, aí bota para fazer o revestimento, bota para ela ficar azulada. Quando ela vai, ela fica palha, aí você vai testando. Aí pronto, testou, já tá mais ou menos aí, pronto, tá dada a tempo. Aí vem a parte de acabamento. Que? Lixar. Aí ela termina? Até ela chegar a esse ponto. E o cabo? O senhor também, o cabo faz aqui também? O cabo também. É tudo feito aqui. Minhas matérias-primas eu uso osso osso, carcaça de boi. Então uso... quer dizer que isso aqui o senhor usa para fazer o cabo da faca. Usa cabo. Uso esse cabo aqui, era um blocozinho desse jeito aqui, olha. Aí fica assim, ó. Isso aqui é um osso? Aqui é um pedaço de chifre de boi. Chifre de boi? Chifre de boi, que é para dar um detalhezinho, um latão, tá vendo? Isso aqui, o senhor aprendeu tudo pela internet? Não, agora isso aqui eu via eles moldando os cabos na internet, aí eu fui na raça. Fui na vontade mesmo de aprender. Na vontade. Hoje o senhor já produziu em média quantas facas? Rapaz, eu já perdi a soma. Então não tem nem a base de quantas facas já saiu aqui não? Não tem não, não tem não. Não tem noção. O senhor não sabe nem por média o senhor... Por mês o senhor fabrica em média quantas facas? Por mês? Sim. Não, se eu parar só para fabricar mesmo, eu fabricava 15, 20. Uma faca como essa aqui, o senhor demora quantos dias para deixar? Se eu pegar para fazer, eu faço em 2 dias. 2 dias? 2 dias. Do zero. Da chapa? Do zero até terminar ela, eu faço em 2 dias para dar o acabamento mesmo, para ela ficar no esquema mesmo. Dessa faca do senhor aqui, para a diferença de uma faca que a gente compra no supermercado, qual a diferença? Eu já percebo aqui o peso. O peso, o material, a dureza dela,
É tudo diferenciado. A empunhadura também. A empunhadura. A faca vem muito, porque é o seguinte, eu vou lhe dizer uma coisa. Você encomendar a sua faca, só vai ter a sua faca. Não vai ter outra igual nunca. Além das histórias dessas aqui de faca, o senhor tem mais história, né? Que eu fiquei sabendo também. Ariano Suassuna, é o que do senhor? Rapaz, Ariano Suassuna é parente da gente muito próximo, mas ainda é primo. Primo em terceiro grau, em quarto grau, não sei, mas ele é muito próximo, sabe? Porque ele é filho de tia Ritinha, que tia Ritinha é a tia do meu pai, sabe? Aí Ariano, ele é parente do meu pai, eu não sei se é primo em primeiro grau, em segundo grau, não sei. É pai, bem, pai é quem sabe bem, mas ele é parente da gente muito próximo. Tá aí, minha gente, estamos de volta. E agora, vocês aí acabaram de assistir como fabrica uma faca artesanal lá na cidade de Patu. É aqui no Rio Grande do Norte, minha gente. É aqui próximo da nossa cidade de Iaçu. E você deve ir lá conhecer. Então entre em contato com o Pio aí para você ter essa experiência de ter uma faca projetada para a sua pessoa. Imagina você fazer e ter um churrasco com a faca construída aí por esse artesão. Olha, eu vou para um bloco comercial e daqui a pouquinho a gente ainda volta com a história que foi a melhor história que eu gravei no nosso programa Por Acolá. Então não sai daí não que eu volto já! Exames por ano, 20 mil tratamentos de quimioterapia e mais de 100 mil atendimentos. É isso que você faz quando ajuda a Liga de Mossoró, instituição que há 23 anos cuida de pessoas com câncer. Juntos, podemos fazer ainda mais. Seja um amigo da Liga e conheça os nossos projetos no site ligamossoroense.org.br. Apoio Telecab 10. Smartphone novo? Não precisa nem pesquisar. A loja mais completa em telefonia móvel de Iaçu e região é a Judson Celular. Judson Celular. Grande variedade em relógios, notebooks, capinhas, caixas amplificadas e muito mais. Tudo para você comprar no varejo ou atacado, parcelado em até 18 vezes no cartão. E o telefone quebrou? Aqui você encontra assistência técnica especializada. Judson Celular. Judson Celular. Aqui não tem boquinha, não. No centro de Iaçu. Todas as quintas-feiras já temos encontro marcado aqui, no Semeando Inclusão. Com muitas dicas, entrevistas e informações sobre o mundo da inclusão. Aqui juntamente com Nadjara Oliveira, Guilherme Barroso e convidados. Vem semear a inclusão. Aí, minha gente, estamos de volta no nosso Tarde Mais e agora eu vou, sabe aonde? Pra loja que não tem boquinha não, porque tá na hora de trazer o Jutsu Celular aqui no nosso programa. Na
Na loja Judson Celular tem a maior variedade de smartphones e os melhores preços, não é isso, Pedro? É isso mesmo, além dos melhores preços, as melhores condições de pagamento. Se você quiser dividir o aparelho no cartão, nós parcelamos em até 10, 12, 15 ou até 18 vezes no seu cartão, Renato. Nossa, 18 vezes, rapaz? É isso mesmo, 18 vezes. Se você encontrar preço mais barato por aí, Judson cobre o preço da concorrência. Se a compra for à vista, a gente dá o desconto para você. Mas se você está sem dinheiro e sem cartão, nós podemos parcelar no boleto e o melhor agora, sem entrada. Peraí, Pedro. Sem entrada no boleto? É isso mesmo. Vem aqui na loja, junto com o seu celular, escolhe o seu smartphone, você pode comprar no boleto e sem entrada, porque aqui é assim. Não tem boquinha, não. Então já sabe, não tem boquinha não. Aproveita, vai lá no Jutsu, não tem jeito não. O homem é invocado de verdade. E agora deixa eu falar uma coisa pra você, que eu falei no bloco anterior. E agora a gente vai lá pra cidade de Porto do Mangue. Gente, Porto do Mangue, esse foi um dos programas que a gente conversou com a senhora, que ela é marisqueira há muito, muito tempo. E a partir de agora, você vai conhecer um pouco da história dessa senhora. Embaixo da arueira, onde a sanhaço vem brincar, céu azul e folhas verdes, bem-te-bis e sabiás. Protegida pelo tempo, cabe ao homem cultuar pela força desse vento. Agora eu vou conversar com Dona Terezinha de Jesus. Dona Terezinha está aqui ao lado da senhora. Para mim é um... eu me sinto grandioso de estar ao lado da senhora. Dona Terezinha, seja bem-vinda ao nosso programa. Dona Terezinha, eu quero que a senhora me conte um pouco da história da senhora. Quem é Dona Terezinha? Onde é que Dona Terezinha nasceu? Eu nasci em Macau. Eu sou filha de Macau. De Macau, eu não fui criada com pai nem mãe, que não alcancei. Eu fui criada com meus avós, por parte de mãe. Sim, a senhora foi criada com seus avós. Isso em Macau ou já em Macau? Em Macau, sim. Aí de Macau, com 9 anos de idade, eu vim para um povoadozinho aqui, por lado da Imburana. Você sabe onde é a Imburana? Sei não, mas a senhora vai me dizer onde é agora. Onde é a Imburana? A Imburana é de Macau para cá, assim, o lado de uma salina que tem. Por lá ou por detrás de cima? Por aqui por trás? É, tem uma salina lá. Aí, de lá, nós viemos para um povoadozinho que tinha lá. Aí nós morávamos lá, nesse povoadozinho do lado de cá, perto dessa salina. Quando meu avô chegou lá, eu tinha 9 anos de idade. Aí com 9 anos a senhora veio morar aqui? Não, com 9 anos de idade eu morava lá nesse povoado. Sim, no povoado, em condição de Macau. Lá, de Macau. Lá ele era pescador, meu avô era pescador, e vivia de pescaria. E eu acompanhava. Quando ele saía para fazer essa pescaria, eu já era frangotazinha com 9 anos de idade. Aí acompanhava ele, que lá era tudo seco, ficava tudo seco, acompanhava ele na hora das pescarias. E lá ele ia fazer o cerco dele e eu ia me sentar para tirar marisco. O cerco que a senhora diz é o quê? O cerco que eu digo, ele fazia assim, uma estacada assim, de fora a fora. E quando acabava, ele passava uma rede naquela estacada, ele passava uma rede naquele cerco, até a maré secar para ele despescar. Sim, então ele já deixava a rede preparada. Já. E a senhora ali com 9 anos já estava ali tendo o seu primeiro contato no mar. Era, no mar era. Aí ele fazia a pescaria dele lá e eu ficava cá em cima do combo do seco, tirando o marisco. Que no caso o marisco, que era esse daqui, essa conchinha. Era, esse bichinho. Então, com 9 anos a senhora começou a retirar isso aqui do mar. Isso.
9 anos de idade. Aí com quantos anos a senhora veio morar aqui na cidade de Porto do Mangue? Com 13 anos de idade. 13 anos. Aí a senhora veio sozinha pra cá, não? Com 13 anos de idade eu me casei com um rapaz daqui. Sim, quer dizer que com 13 anos a senhora se casou? Com 13 anos de idade eu me casei com um rapaz daqui, filho do Porto do Mangue. A senhora conhecia esse rapaz aonde? Lá onde nós morávamos. Ele lá também era pescador? Era pescador, era. Mas também pegava buzo? Não, ele não tirava buzo não. Ele vivia de pescaria do mar. Fora pescava, pescava voador, pescava nesse meio de mundo. No meio. Aí do ele mundo tinha quantos anos, Jana Terezinha, na época que ele conhecia a senhora? Na época que nós se casamos, sim, ele tinha 15 anos. 15, ele 15 e a senhora 13. Aí veio morar aqui onde a senhora hoje mora? Agora, hoje ainda moro aqui. Com 13 anos de idade eu vim para aqui. Nós se casamos lá, onde eu vivia, no Porto Alvarozinho que eu estou dizendo. Nós se casamos. Aí viemos morar aqui no Porto do Mãe. Desde 50 que eu moro aqui no Porto do Mãe. Então a senhora, vamos dizer assim, que a senhora viu essa cidade de Porto do Mangue se desenvolver. Quando eu cheguei aqui, tinha muita pouca casa aqui no Porto do Mangue. Não tinha nada disso aqui que a senhora está vendo aqui, tinha, não? Não tinha nada, tinha isso aqui não. Só o povoadozinho ali pertinho da igreja, somente, lá perto da igreja. Eu não morava aqui não, morava por lá. Lá na frente? Lá na frente, era lá na frente. Aí me diga uma coisa, quando a senhora veio morar aqui com seus 13 anos, como é que foi a história da senhora vindo morar aqui? Quando nós viemos morar aqui, nós começamos a nossa vida, ele tinha um barcozinho pequeno, que nem esse barcozinho que passou aqui pro derradeiro. Aquele ali, de embarcação. Aquela bateirinha que passou aqui pro derradeiro. E aí nossa vida era essa, de viver de pescaria. Dona Terezinha, a senhora disse que tira seu sustento do mar até hoje. Hoje, a senhora ainda vai para esse mar aí na frente, que a gente tá aqui na frente, né? A senhora tem um mangue aqui. A senhora como é que faz aqui? A senhora desce aqui e vai em torno aqui do mar ainda? Eu desço aqui nesse caminhozinho daqui para pular e embarco no batelãozinho lá na maré. Batelãozinho que a senhora diz é o quê? É que nem aquele ali, ó. Aquele que esse rapaz tá passando ali. É que nem. Agora o meu é mais pequeno ainda do que aquele. Aí a senhora junta as conchinhas aqui, no caso os buzos, a senhora junta, enche uma lata e volta, como é? Bota tudo no barco e volta. Ali a gente vai, passa até a hora da maré. Ali a gente tira um monobloco, dois, três, conforme a maré. Monobloco que a senhora diz é o quê? É esse monobloco de carregar frute assim, carregar. Ah, entendi, entendi. Eu tenho tudo ali dentro do quintal. Tudinho aqui dentro desse beco eu tenho. Os baldes eu levo pro buzo, os manobrocos que a gente leva, os remos, vara, tudo aqui. Nesse aí a senhora beco cata o buzo, coloca dentro da navegação da senhora e traz, que ela vem a conchinha? Não. Lá a gente se senta, aí leva os baldes para perto e vai tirando o buzo na areia e botando dentro do balde. O que o buzo vem assim, fechadinho? É, ele é assim, fechadinho, é. Aí a ele senhora é tira, assim, bota dentro do balde e ele vem fechado? E vem fechado para casa. Vem cozinhar aqui para poder ele abrir. Cozinhar? Como assim cozinhar? A senhora... Cozinha, a gente bota no fogo, bota no fogo que nem cozinha, qualquer coisa. Na água quente, não, pronto. Bota um pouquinho d'água, pouquinho na panela, que ele já traz água. A gente bota um pouquinho d'água na panela, faz o fogo, bota um pouquinho d'água, bota ele dentro da panela e quando acabar tampa. Tampa a panela e deixa lá. Quando a panela tá fervendo, que a água sobe, aí ele já tá todo abertozinho dentro da panela. Aí a gente despeja dentro de uma bacia para ir esfriando para poder tirar essa carnezinha de dentro dele. Que é a carnezinha que vem aqui dentro? Sim, larga todinho. Depois de cozinhada, essa carnezinha fica solta, sai todinho. Aí daqui a senhora já bota para vender? Não, daí a gente vai lavar ele para ficar bem limpinho para poder ensacar. Aí a gente ensaca e pesa o quilo já prontozinho, já vende já o quilo prontozinho. A senhora, hoje a senhora está com quantos anos?
Estou com 90. 90 anos. Quantos anos a senhora dedicou à catação de marisco? De marisco desde 9 anos de idade. Então, vamos dizer que a senhora com 82 anos. Desde 9 anos de idade. 81 anos. É. 81 anos que a senhora dedica a sua vida, viver no mar. De marisco. A senhora se arrepende? Não. Eu me arrependo. Faria tudo de novo? Até hoje eu ainda vou com prazer. Vou porque eu gosto de ir pra lá. Meus filhos não querem mais que eu vá, não. Então a senhora, vamos dizer assim, que a senhora gosta mais do mar do que até mesmo a própria terra. Eu gosto muito de estar ali, porque ali eu me divirto, mas as meninas cantam, brincam por lá e tudo. E ali a gente coisando e tirando o buzo na areia. E aquilo ali é areia, não é lama não, é areia. Ali, né, areia? É areia. Aí a gente tira o buzo ali. Quando a maré chega no batelão, que ali fica seco. Quando a gente vai, isso aí tá tudo seco. Mas quando a maré chega lá, a gente tem que ir-se embora. Ninguém pode ficar por lá, tem que ir-se embora. Então, dona Terezinha não sabe viver mais sem o mar, não, né? Eu tenho que viver porque eu não posso mais viver na vida. A senhora, vamos dizer que a senhora não tem mais sangue, não. O sangue da senhora é o mar, não é isso? É muito bom a gente estar ali, a gente se diverte muito, a gente conversa uns com os outros, a gente anda por lá. Os passarinhos gritam encostados, é aquele chafurdo. Eu acho muito bom. Agora, já na idade que eu estou, meus filhos não querem mais que eu vá, não. Eu vou porque eu sou teimosa, mas os meninos não querem mais que eu vá, não. Diz que eu já estou muito velha para viver por lá dentro das lamas e tudo. Às vezes eu ainda vou. Eu gosto de ir pro marisco. Gosta, né? Eu gosto de ir pro marisco. Dona Terezinha, aqui na frente da casa da senhora tem um monumento, né, feito pela prefeitura daqui de Porto do Mangue. O que é que a senhora faz? A senhora acorda aqui de manhã, abre a porta e vê esse monumento aí em homenagem à senhora. O que é que a senhora acha? Eu me sinto muito bem, porque quando a pessoa faz um trabalho desse, depois da pessoa morrer, não vê nada. Mas quando eu abro a minha porta aqui, a primeira coisa que eu vejo ali é aquela estátua. É a primeira coisa que eu... A senhora olhando para aquela estátua ali, sabendo que é a senhora, o que a senhora diria a ela? O que é que a senhora diria a ela ao ver aquilo ali, aquele monumento? Nada, o que eu posso dizer que é a minha cara todinha, porque... E é uma mulher guerreira. É agora faço nem outra. Todo mundo que chega aqui, que olha... Quando chegar ali, que explica que eu estou sentada aqui, já é dizendo assim, olha, aquela estátua, aquela cara é daquela mulher. Todo mundo daqui, eu estou sentada aqui, mas eu escuto quando ele diz assim, essa estátua é aquela senhora que está ali. Pois bem, dona Terezinha, diz uma coisa, o que seria a senhora sem o mar? Vai ser muito ruim, porque eu já estou acostumada a ir ali, quando amanhecer o dia que eu me lembrar que eu vivi ali, não posso mais ir. Não me sinto bem, não. Eu vejo que a senhora se emociona a falar sobre isso. Por quê, dona Terezinha?
Por que a senhora se emociona? Porque fui criada nessa vida. E me lembro de deixar de poder alcançar de fazer o que eu fazia. Já tenho uma idade que estou e meus filhos não querem. Não querem mais que eu vá. Eu vou de teimosa, mas eles não querem mais que eu vá para ali. Tirar o muro. Dona Terezinha, eu vou lhe dar um abraço. Vou lhe dar um abraço. Eu vou lhe dar um abraço. E obrigado por a senhora nos receber, tá bom? Muito obrigado por contar, dividir um pouco da história da senhora. Contar um pouco dessa mulher guerreira, batalhadeira, que a senhora representa. Eu praticamente. Eu não contei a vocês nem a metade do meu sofrimento. Eu imagino. Imagino que a senhora tem muita história e a senhora tem muito a ensinar a essa molecada que está aí e a muita gente. E a senhora representa o povo aqui da cidade de Porto do Mangue, tenho certeza disso. E é com a história de Dona Terezinha que eu vou encerrar o nosso programa de hoje, por acolá. Obrigado a vocês que estão aí em casa e quem sabe a gente não encontra em outra cidade com mais um por acolá. Dona Terezinha, para encerrar o nosso programa, dá um cheiro para todo mundo e um beijo. Um beijo assim, ó. Tchau, minha gente. Dá um tchau e a gente termina. Tchau, minha tchau. Gente. A gente se vê por aí em mais um por acolá. Marisqueira, aproveita que a maré baixou, a coroa já clareou, jangadeiro vem pro mar. Comerciada já vou, já vou, já vou, Conceição Margarida. Já clareou, jangadeiro vem pro mar. Comerciada já vou, já vou pro Conceição Margarida. Tá aí, minha gente, que história, hein, de superação. A gente se emociona ao relembrar a história dessa senhora. E quem sabe, próximo ano a gente volta à cidade de Porto do Mangue e conversa de novo com ela um pouco para saber como é que tá as coisas. Sai daí não, que eu volto já já com muita música e ainda tem muito mais para você de casa. Somente querer e ajudar, ter um bom coração. Todo mundo tem um bom motivo que pode fazer a diferença na vida de alguém. O GAC-RN precisa desse seu superpoder de fazer o bem na vida de alguém. Apoio Telecab 10. São duas edições. A primeira ao meio-dia e meia. E a segunda, às 18h30 da noite. Jornalismo de excelência você encontra aqui, na Telecab 10. Tá aí, minha gente, tô de volta! E agora eu tenho um recadinho pra você, que ainda não é nosso assinante aqui na Telecab. Tenha uma experiência de conexão total, aproveitando os nossos combos de TV mais internet com mais de 110 canais, esportes, filmes, séries, documentários, jornalismo, desenho, além de uma programação local na Telecab 10 HD. E tem mais, contratando qualquer pacote de
TV mais internet, você terá três acessos ao Telecab Play, Box para TV e acesso ao nosso aplicativo para assistir quando e onde quiser. Fale agora mesmo com o nosso time no WhatsApp 84-3323-1212 ou visite o escritório mais perto de você. Faça parte de algo maior. Telecab. Então já sabe, né, minha gente? Tá aí, ó. Aproveita agora mesmo, ligue agora e seja um dos nossos assinantes e tenha a melhor TV e a melhor internet do Brasil. Trava não, viu? Trava não, essa daqui não trava não. É a melhor TV e a melhor internet. E para terminar o nosso programa agora, vamos terminar com música. Vou lá para Macau e daqui eu volto e a próxima semana eu estou de volta com mais um Tarde Mais. Fica com Deus, tchau, tchau, fui! Carinhoso, teu abraço gostoso que passeia teu céu. É tão difícil ficar sem você. O teu amor é gostoso demais. Teu cheiro me dá prazer quando estou com você. Estou nos braços da paz. Eita danado! Vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Tem dó de mim, o que é que eu posso fazer? Eita danada, é com essa música que a gente começa o nosso papo musical com essas duas figuras ilustres aqui da cidade de Macau, que eu vou deixar eles apresentar, porque eu não quero apresentar não, eu quero que ele se apresente. O cara que tá na sanfona é o? Moreninho. Moreninho. Moreninho dá o quê? Da sanfona, Moreninho? Eu tenho um grupo de teclado também, que a gente é Moreninho dos Teclados. Mas como a gente tá usando sanfona, aí deixa só Moreninho. Moreninho. E? Conhecido como Moreninho dos Teclados. Coisa boa. E você a? Eu sou Leia. Leia, conhecida como Leia. Conhecida como Leia, não é Leia cantora. Eu moro aqui em Macau há 9 anos, conheci ele. Eu sou de Água Nova, da cidade de Água Nova, pertinho de Pau dos Ferros. No caso, vocês são casados. Somos casados, sim. Casados. Tem filhos também? Tem. Enzo. Já tá no ramo da música? Canta. Canta também. É. Participa do show? A gente bota ele pra cantar. Mas, Moreno, me fala uma coisa. Como é viver da música hoje no Brasil? Rapaz, pra nós que somos músicos pequeno porte, assim, eu e ela, pelo menos na nossa cidade e ao redor, a gente agradece muito, porque as pessoas, assim, santo de casa não obra milagre, né? Mas a gente obra. Porque obra. As pessoas gostam muito da gente aqui, a gente toca muito, muito mesmo. Eu sou funcionário público também, há 28 anos, mas a música nos ajuda muito, muito mesmo. E aqui, alguns sobressaem, outros não, mas pelo menos assim, pra gente, eu falo com propriedade que em Macau nós somos bem aceitos. Assim, mas a música pra você hoje é uma contribuição na sua vida ou é só um hobby? Não, contribuição, não tem mais, né? Hoje eu vivo apenas da música aqui em Macau. Graças a Deus o público da gente é muito família, é um público muito pessoal, muito particular, sabe? Hoje a gente toca casamento, batizado, sabe? É um público muito, muito bom, que é o pessoal. E o que pedem mais? Como a gente é diversificado em todas as músicas, mais o forró pede certo. Tem a época, canta né? Canta aí um, tem a época, um forrozinho que não pode faltar, assim. Vamos lá. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, o meu jeito assim, que alegre o meu viver. É bom de ouvir um forrozinho de verdade, né? É bom demais, muito. A gente tem uma história aqui com o Porto também. Nós estávamos tocando uma festa numa fazenda, fomos convidados para tocar de 8 às 11. Quando deu hora de parar, o cara disse, não, agora vai até 7 da manhã.
E o repertório de vocês é... É diversificado, é eclético. Aí é. Nós tocamos até 7 da manhã, viemos tomar café aqui, do Porto. Aí, Tiana estava aí, quando viu, desse dia para cá, acho que quase todo dia a gente toca no Porto. Quase todo dia. Eu já sou de casa, casa. Quase todo dia está no Porto. Muito bom. Vocês falando da essência de Macau, eu perguntei a vocês no início como é viver da música aqui em Macau. Tem dificuldade da pessoa ser músico aqui? É como, assim, como aqui em Macau é uma cidade de muitos músicos, muitos mesmo. Você, hoje, se fosse para montar uma banda em Macau, tem músico muito bom. Mas é como a gente diz, nós somos muito, assim, a pessoa tem uma preferência um pouco, por a gente. Tem muitos hoje. Músicos. Porque o bom é o forró, né? A gente gosta. O bom é o forró. A nossa tradição do Nordeste é forró. Tem um sanfoneiro aqui em Macau, o Jorge Acordeão, conversando com ele, ele fala assim, olha, Moreno, se você quiser ter todo dia o dinheiro do galeto, toco, forró, pé de serra e sanfona. Eu fui na onda dele e deu certo. Então qual seria a música que não pode faltar para comprar o galeto? Ah, rapaz, aqui não pode faltar para galeto. Todas festas pedem o Rio de Baralho, né? Todas, que seja de jovem, de pessoas... Certa idade, mas o rei do baralho não pode faltar. Eu fui o rei do baralho, homem de mal intenção. Jogar carta e beber cana era minha inclinação. Quando eu sentava no jogo, sentava de pretensão. Eu sinto um revólver Smith, muita bala e um facão. Já bebia uma cachaça misturada com limão. Puxava o chapéu pros olhos e misturava o carvão. Roubava uma carta e duas, jogava outra no chão. Botava outra no bolso, tava feita a tapiação. Eita danada, é bom demais ouvir um forró de qualidade. Esse não pode faltar. Pode não, mas me diga uma coisa, o que não pode faltar também é seu contato. As pessoas que estão nos assistindo agora aqui, quiser contratar, como é que faz? Só ligar 999918718. Além desse contato, tem algum Instagram? Temos Instagram, Moreninho dos Teclados. Tá aparecendo aqui embaixo lá, na tela. Tá lá e tem um contato da gente lá. É só entrar, já vai direto no WhatsApp. Toca até na lua, né? Se pedir. Se quiser ir agora a gente vai. Toca pra rolar. Vamos já. Estamos juntos e misturados. Forró, a gente toca, tem um grupo Pé de Serra. Sim, além de vocês dois, tem mais gente na banda? Quando é palco, a gente contrata... E temos também teclado. Grupo de música, de festa barra, que é teclado, guitarra, outras coisas. E também tem se preferir. É tanto que as pessoas assim, não, eu quero uma festa de 2 horas de forró e 2 horas de música diversificada. A gente vai teclado e vai sanfona. Tem essa diversidade, né? Pessoal de casa, eu vou encerrar o nosso programa por aqui, mas eu vou encerrar com música, porque eu quero que vocês terminem o nosso programa nessa cidade maravilhosa de Macau. Obrigado a todo mundo que nos assistiu até agora. Obrigado a você e vamos terminar. Os braços de uma morena eu quase morro um belo dia. Ainda me lembro do cenário de amor. Um campeão aceso, um guarda-roupa escancarado, um vestidinho amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da sala, um raio da meu volume, um cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisava o sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho alforje de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, e a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor.